Eu tô aqui no início do vídeo pra, mostrar como é a textura realmente sem ser com replay mod. Isso aqui são as tools de diamante, de ferro, de pedra. E essa aqui é a maçã dourada, vou mostrar pra vocês. Essa aqui é a maçã dourada. Eu fiz um cogumelo do Mario em vez de maçã, só pra ficar mais único. Deixa eu pegar aqui. Essa aqui é a armadura de Bed Wars, ou The Bridge. Esse aqui é o ouro e o ferro, que eu fiz baseado no Mario. Esse aqui é o diamante, que eu fiz pequenininho mesmo, que eu achei que ia ficar bem bonitinho. É bom animada. Que legal. A armadura de diamante foi baseada na Jaidete, que é uma pack do Intel Edits, que eu gosto muito. Aqui a gente vê os itens, que tem no Bed Wars também, normalmente, como Lepel. Aqui, como vocês estão vendo, esse aqui é o balde de água. Eu fiz meio como se fosse infectado embaixo. Tentei dar uma diferenciada. Aqui temos as espadas, vou pegar aqui. Espada de madeira, de ouro, de pedra, de ferro, mais clara, pra diferenciar. E a de diamante, que tem um shadezinho estilo Netuno. Esse aqui é a Rod. Puxei o zumbi. Deixa eu ajeitar ele aqui pra dentro de novo. Esse aqui é a Rod. Esse aqui é um arco. Não tem flash pra mostrar. Poção normal. Essa aqui é o Chique. Eu fiz baseado numa textura do Beda Snoob, que basicamente tem uma foice no lugar do Chique, que eu achei muito da hora. E é muito legal pra ver. A textura eu fiz basicamente só um azul mais simples, que eu achei que ia ficar bem legal. E é basicamente escuro, escuro embaixo e no meio mais claro. Esse aqui é o céu de noite, que eu acho bem clean. E lembrando que essa textura é bem FPS friendly, então vai dar muito FPS quando você jogar. E basicamente foram os céus. Agora o inventário, ele é bem clean mesmo, normal, transparente, Como eu acabei de perder fome, aqui basicamente pra deixar mais único do que o normal, eu fiz, ao invés de ser tipo com a carne ou a maçã dourada, eu coloquei cascas de caracol. Eu acho que ficou muito da hora e muito único e deixou muito mais legal. Eu acho que é isso, mano. Agora eu vou pra uma partidinha de Bed Wars e... fique com a partida aí.